Com experiência de mais de 50 mil milhas náuticas em uma velejada solitária, conheça o projeto Rota Norte do velejador e técnico Marcelo Guzmão, cuja intenção era levar material escolar para as crianças carentes. Estou aqui com meu amigo Guzmão, um dos grandes velejadores que Santa Catarina já teve e tem, fazendo um trabalho social magnífico por todo esse Brasil, conciliando mar, lado social, mostrando que a vela é um dos grandes esportes para incentivo, tirar o pessoal da marginalidade e trazer para um esporte maravilhoso. Não é isso, meu amigo? É isso aí. Acabamos de encerrar uma boa, grande parte do projeto, né? O barco acabou de chegar e, sábado, e realmente fomos, o projeto está muito bem encaminhado. O projeto todo são cinco etapas, são cinco eventos que nós que está dentro do projeto, e já fizemos quatro. Fizemos a Semana de Vela de Isabela, onde ganhamos. Fizemos a Regata Aratu Maragogipe, uma das maiores regatas do Brasil, se não a maior. Larga de Aratu, no fundo da Bahia de Todos os Santos, e chega em Maragogipe. Essa regata nós fomos terceiro, né? Participaram aproximadamente 300 barcos nessa regata. Daí fomos para Recife, correr a regata Recife Noronha. Participaram 140 barcos, onde nós ganhamos essa regata. De Noronha nós fomos a Natal, uma regata Noronha-Natal, onde também ganhamos. Então, aí o barco agora voltou para fazer a volta ilha em Florianópolis, que acontece agora nesse sábado. Em todos os locais que nós participamos, em todas as cidades, nós fizemos ações sociais. Participamos de várias ações dentro de escolas carentes, em Ilhabela, em Salvador, em Recife, em Fernando de Noronha e em Natal. E como é que funciona isso, João? Como é que funciona essa ação? Como é que tu chega lá nessa escola? Isso tem que fazer uma triagem, porque realmente nós ajudamos, são escolas extremamente carentes, de crianças que realmente precisam de ajuda. E nós ajudamos essas crianças com material escolar. Obviamente, nós não conseguimos ajudar a todos, né? Então, a gente, afinal, o projeto é para velejar, para competir. Então, a gente tem que cuidar bastante do barco também. Então, nós temos uma parte do nosso projeto que cuida essencialmente das ações sociais. Esse ano, nosso projeto, nós ajudamos 4 mil crianças no total até agora. Vamos fazer mais uma ação aqui em Florianópolis, um pouco pequena, porque as aulas já estão praticamente acabando. E a nossa ajuda esse ano foi essencialmente para material escolar. Nós distribuímos material escolar. E quem é que está por trás do Guzmão nessas ações? Acho que isso aí é importante a gente falar. Nós temos um apoio muito forte da Molin. A Molin é uma indústria de material escolar, sediada em São Paulo, uma indústria forte, que vende pelo Brasil todo, tem muito em Santa Catarina. E a Molin nos ajuda muito. Na toda a parte logística, ela que faz. Nós fizemos a triagem das escolas, nós fizemos a distribuição dos materiais. A logística da fábrica até os locais onde a gente determina que os materiais têm que chegar. Então, assim, nós determinamos que escola a gente vai ajudar, qual é a idade das crianças que tem lá, a quantidade que a gente pode ajudar, porque não é qualquer lugar que tu pode levar 500 kits de material escolar. Um lugar, por exemplo, Noronha tem que levar de barco, então tudo complicado. Então a gente faz essa triagem, nós temos uma equipe que trabalha dentro do projeto que faz essa triagem, e depois eu mesmo faço as doações, eu, a tripulação do barco, fizemos as doações. Então nós ajudamos até aqui 4 mil crianças esse ano, entre os meses de julho e outubro. Vocês têm uma ideia, um velejador ajudando 4 mil crianças, isso acho que se cada um esportista fizesse pouquinho, como o Guzmão faz e faz muito bem, acho que conseguiríamos ajudar
bastante gente pelo Brasil, né, Gusmão? É muito interessante que a gente, como saí de Florianópolis, fui até Natal. Interessante a gente colocar aqui que realmente em alguns lugares é bastante preocupante a situação das nossas crianças nesse âmbito escolar. Qual é o lugar que tu vê assim que realmente mais tu tem visto assim a pobreza, essas crianças com grande dificuldade até de ir para a escola, de estudo? Qual é o lugar no Brasil? Assim, uma coisa que também chamou bastante atenção, Ferrari, foi o fato de que a população ribeirinha, a população do litoral brasileiro, não tem muito problema, né? Então, quando a gente chegou em alguns lugares, resolvemos ajudar entidades que estavam mais ligadas à cidade ou mais um pouco ao interior de cada cidade, aí nós vimos que os problemas eram bem maiores. Então, aquela população, o filho de pescador, aquela população que vive do mar, não tem problema de pobreza e de miséria. Obviamente, você encontra famílias pobres, né? mas uma pobreza decente. Só tem casa, tem tudo, é pobre, né? É necessitada e tal, precisa da ajuda dos outros, mas miséria mesmo nós encontramos mais no interior e mais localizado na região de Salvador. E o que me chamou muita atenção também é que bem no Nordeste, lá para cima do Nordeste, Natal e Recife, as coisas, como já não é a primeira vez que a gente faz essas ações lá, as coisas mudaram bastante nos últimos 3 anos. Então, realmente o problema está no interior do Brasil, mais para o interior ou na cidade grande. Bom, e esse, como é para ti velejar e fazer ação social? Tu tens assim a tua visão com relação a isso? Tu tens que te dedicar totalmente à tua embarcação, como tu falaste, para ganhar as regatas e ganhar quase tudo, e ainda fazer essa ação social? Isso aí é um trabalhinho maior, né? Realmente é um problema. É problema porque a minha especialidade é regata, não sou. Tem que se dedicar para isso? Não tenho, então. Mas essa questão da ações sociais e ajudar o próximo é uma coisa que já vem da minha família. Meus pais ajudam bastante gente e tal, então eu. Tem isso no sangue, vamos dizer assim? Tem isso no sangue. Eu sempre coloco isso nos meus projetos, né? Comecei distribuindo livro e tal, e agora estou aí com essa parceria com a Molim e estamos conseguindo fazer um trabalho bastante bonito. Não é fácil, tem que ter uma equipe bastante, porque senão você acaba, o objetivo principal do projeto é você ir lá ganhar os campeonatos, porque obviamente precisa dar uma satisfação para os meus patrocinadores. Sim. Então você acaba fazendo só ação social. Não, eu tenho uma equipe que trabalha e cuida só disso, da parte de marketing e tal, em função das pessoas que nos ajudam nessa empreitada aí. Amigo, parabéns mesmo. Obrigado. Mais um ano de ter feito isso e sei que vai continuar fazendo por muitos anos. O Gusmão vai acabar, como disse, aqui em Santa Catarina, na regata que teremos agora no final de semana. Depois a gente vai juntar tudo isso, fazer um especial disso, que eu acho que isso é muito interessante. E um exemplo para os outros desportistas que possam se juntar ao Gusmão para a gente fazer grandes ações sociais. Obrigado, amigo. Muito obrigado. E não deixe de acompanhar o nosso programa também nos horários alternativos. Domingos, 11 horas da manhã e segundas, 12:30. Um beijo e até o próximo programa.